Olá, sou a doutora Luciana Borré, trabalho com meu marido Dr. Marcelo Rodrigues, somos cirurgiões dentistas e atuamos há 22 anos nas áreas de implante, prótese e harmonização orofacial. Fizemos um vídeo recente falando sobre distúrbio temporomandibular, porque com a pandemia principalmente houve um crescimento no número de queixas de dor de ouvido, dor de cabeça e isso normalmente é causado também pelo distúrbio temporomandibular. Uma das causas da DTM, do distúrbio temporomandibular, é o bruxismo em vigília, que consiste no apertamento ou no fato de a pessoa ranger os dentes quando está acordada. E porque às vezes a gente conversa com o paciente, ele diz, não, mas eu não me percebo fazendo, porque virou um hábito, e um hábito ruim, um hábito que nós chamamos de parafuncional. Por que a gente não percebe o hábito? Porque o nosso organismo é extremamente inteligente e ele precisa deixar o sistema nervoso central liberado para ações que são mais importantes e que requerem a nossa atenção. Se o bruxismo que você faz é um hábito, você não se dá conta de que está fazendo. E como nós vamos perceber que estamos fazendo? Como ele é feito acordado, você vai colocar a placa miorrelaxante, que é um dispositivo de acrílico, como o vídeo anterior que eu disse, que está aqui fixo na descrição desse vídeo agora. E você pode dar uma olhadinha lá que a gente fala sobre distúrbio temporomandibular. Enfim, aí usa a placa de acrílico e todas as vezes que você apertar o ranger, você vai sentir que está tocando os dentes. Por quê? A posição de repouso é quando você está com os lábios selados, mas não há toque de dentes. Se há toque, você está fazendo um movimento parafuncional, que é um hábito ruim. E quando é que eu vou usar a placa miorrelaxante? Você que vai me dizer. Nós vamos diagnosticar o momento necessário juntos. Eu posso dar algumas dicas, por exemplo, quando você vai fazer exercício físico em que você está concentrado e tenso e vai puxar peso, por exemplo, ou se concentrar, e você provavelmente vai fazer o hábito parafuncional. Quando você vai apertar uma ferramenta, você pode fazer o hábito parafuncional. Também há momentos de estresse positivo, quando você está assistindo um jogo de futebol do seu time favorito. Você está feliz, mas você está concentrado, tenso. E aí você pode praticar o bruxismo em vigília. Então, nós vamos descobrir juntos quando você vai ter que usar a placa miorrelaxante durante o dia. Por que eu tenho que usar? Porque a gente precisa reprogramar a nossa mente e perceber quando isso está acontecendo para que não tenhamos casos de quebras de dentes, quebras de restaurações, fraturas de implantes, enfim, para que você tenha uma melhor qualidade de vida, porque ter dor não dá.